Olha o lançamento, chegou o zagueiro, se atrapalhou, tá sem goleiro, olha o gol! Gol! Jadinael! Para a equipe do Dorcibel! Numa bobeira infantil da defesa do Olímpia, acompanha na repetição. O zagueiro ficou de cortar, o goleiro Vitor saiu, os dois não se entenderam. O Adinael ficou com o rebote e o gol limpo para tocar para o fundo da rede e abrir o marcador em Piauí. Por outro ângulo para você, bonito gol de Adinael, camisa 11. Dorcibel está na frente do placar, 1 para o Dorcibel, 0 para o Olímpia. Quem? Devia quem? Quem? Só o vacilo da defesa. Passe de esquerdinha, na mesma linha. Dominou, tirou do goleiro. A bola ganhou velocidade, ele teve que segurar. O Bruno se recuperou. Tomou outro passe, meu Deus. E com requintes do crueldade, Adinael amplia a vantagem no vacilo da defesa de Ubaíra. Acompanhe por outro ângulo pra você. Categoria, hein? Rapaz, a seleção de Piauí, cobrança de falta de novo. A bola bate no travessão de gol. Gol! Da seleção de Piauí. Adinael, camisa 11, justiça seja feita. Ele tinha sofrido a falta alguns instantes antes, depois de fazer uma fila na defesa de Ubaíra. Mais que por mérito, abre o marcador aos 21 minutos do primeiro tempo. Acompanha a repetição. E olha que o goleiro Bruno ainda se esforçou todo para impedir, mas no rebote estava lá Adinael para abrir o marcador e fazer a festa da torcida na cidade de Piauí. Por outro ângulo para você. Ninguém menos que um tal de Edson Arantes do Nascimento. Você conhece? Sim, que parou pra... Olha só o passe feito, pode finalizar a batida! E o Marcelo Pano acompanha a repetição na hora do passe. Tava na mesma linha. Recebeu, dominou, chutou com a perna esquerda. Levantaram na área, saiu Lupita. Deu um soco, afastou parcialmente. A equipe do Dorcibel tenta emendar um contragolpe importante. Bola chegando nos pés do experiente Alessandro Azevedo pra Adinael. Ele contra o zagueiro. Pênalti! Penalidade máxima aos 20 minutos do segundo tempo! Pênalti! E Piauí chega e chega na boca com a Adinael. Faz a firula, prende, tem dois em cima, ainda assim, tá vivo. Levantou e o Balotelli perdeu a chance. Tá valendo. Vem pelo meio, fazendo fila, Adinael. Foi ao chão, falta apontada pelo árbitro. Tá de bom tamanho, né? Foi um primeiro tempo movimentado, Elton. Não, tem três da parada. Ah. Ele deve dar mais ou menos uns 5 a 6 minutos mesmo. 5 a 6 minutos. Olha a equipe do Dorcibel chegando com perigo pela esquerda. Tentativa de encontrar um espaço por ali. Traz o jogo pro meio. Tenta ver o cruzamento. Insiste, olha a chegada de Piauí e a falta marcada. Falta apontada, acompanha a repetição. Pede pra diminuir o espaço, diminui o espaço. Vacilou, João, bom passe em condições. Olha o Adinael de novo com cobertura, pode ser um golaço pra fora. Oh, que pecado. Eu digo, merecia.
Você concorda comigo, Rodrigo? Com certeza. E você, Elton? Perfeito. Quer dizer, só não foi mais perfeito porque não foi o gol, né? Não foi o gol, olha só. Mas o Secão tá mostrando qualidade, né? Mais uma vez, a posição legal. Foi o Rafael e quem entrou foi o Alabá, como você acabou de dizer. Então o Sérgio Baiano continua no jogo e o Alabá entra no lugar do Rafael. Olha o lançamento, a chegada na velocidade, a Dinael faz o break, tem a melhor opção de girar ali, tem dois em cima, ninguém chega para dar apoio. Mas o jogo tá bom, tá um jogo muito pegado, a equipe de Ubaíra tem uma marcação muito boa, muito forte. Tá aí o Reinaldo de Santana botando ordem na casa, cartão primeiro do jogo. E a gente viu ali o Adinael fazendo fila na defesa de Ubaíra e aí o jogador. De novo Williams tenta devolver a bola pro Chorinho, não deu certo. Adinael tenta despachar a bola lá pro ataque e deu certo, hein? Esse é Cebola. Aqui, ó, aqui, ó. É, e William. Boa abertura, chegada legal.